Boa tarde a todos, bem-vindos, bem-vindas ao nosso segundo dia do nosso congresso, O Nascimento da Tragédia, 150 anos depois. Hoje, com uma alegria redobrada de receber aqui Rodrigo Duarte, meu convidado. Fiz questão de estar aqui mediando a conferência do Rodrigo, um prazer enorme para mim. Em alguns momentos eu diria até que seria dispensável apresentá-lo, né? Mas a gente vai cumprir aqui a praxe de sempre, né? Vou tentar resumir um pouco o imenso currículo do Rodrigo, né? Vou dizer apenas que ele doutorou-se em filosofia pela Gesamte Hochschule de Kassel. Depois ele fez um pós-doutorado em Berkeley, outro na Bauhaus de Weimar. Também um terceiro pós-doc na Hochschule Mannheim e é professor titular do Departamento de Filosofia da UFMG. Tem, obviamente, uma lista incrível de publicações na área de filosofia. Vou citar alguns livros do Rodrigo que são referências para todos nós: Teoria Crítica da Indústria Cultural, Adorno, Horkheimer e a Dialética do Esclarecimento. Tem uma publicação também, Die Platzierungen, Aufsätze zur Ästhetik und kritischer Theorie, publicado em alemão, com duas edições. Por fim, Indústria Cultural, uma introdução e por aí vai. Rodrigo é reconhecidamente um pesquisador que dedica-se há muitos anos à grande área da estética no Brasil. Eu poderia até dizer assim, que ele é um outsider aqui no evento, mas seria um equívoco da minha parte, porque eu tenho certeza que o livro de Nietzsche, que nós estamos aqui celebrando, não lhe passou batido ao longo desses anos todos, muito pelo contrário, tenho certeza que O Nascimento da Tragédia é um dos livros de referência do Rodrigo, sobretudo em função da recepção da obra de Nietzsche. Na obra de Adorno. Então, isso certamente já seria motivo suficiente para tê-lo aqui conosco, não como outsider, mas como um interlocutor privilegiadíssimo. Então, Rodrigo, é uma alegria receber você aqui. Sabe da admiração que eu tenho por você de muitos anos e da interlocução que nós mantivemos ao longo desses anos todos. Então, é uma alegria enorme recebê-lo aqui. Nós não temos um título fechado, então você fique à vontade para enunciar o recorte da sua fala. Muito bem-vindo e a palavra é sua. Muito obrigado, Henri. Eu queria, antes de tudo, agradecer o convite e dizer que é um prazer muito grande, né, poder contribuir. Eu não vou discordar inteiramente, né, da qualificação de outsider, né, porque pela programação do evento a gente vê que há muitos experts em Nietzsche, né, e que não é o meu caso. Mas, por outro lado, eu tenho que concordar com o Henri também, no sentido de que muitos textos, vários textos do Nietzsche, e talvez de um modo muito especial, O Nascimento da Tragédia, fizeram parte aí enfim, daqueles textos que, por assim dizer, me formaram e com os quais eu estou sempre dialogando, debatendo, né? E então, antes de tudo, também eu gostaria de parabenizar, né, pela iniciativa de organizar esse evento, né? Eu acho que a gente precisa realmente ficar atento, né, às efemérides, né? Porque a história é feita disso também, né? Da gente estar atento, né, a essas, às datas, aos anos, né, e ao efeito que as obras, as pessoas, os textos têm sobre a gente, sobre o nosso pensamento, sobre o nosso modo de ser e de estar e de ver o mundo, né? Bom, então, o Henri disse para nós, palestrantes, né, que não era importante definir previamente
um título ou um tema, né, para o que a gente fosse falar, e eu, para falar a verdade, sempre tive em mente, né, o tema e o título, né, do que eu vou apresentar aqui hoje, né. Então, eu não cheguei a escrever um texto, mas, em compensação, eu tenho uma apresentação, né, que eu vou pedir depois, pedi, então, para o Vinícius para compartilhar essa tela, isso, dessa apresentação. Isso, perfeito. Então, o título, né, da minha apresentação é O Impacto de um Nascimento da Tragédia na Proposta dos Modos de Presença nos Fenômenos Estéticos. Que diabos é isso, né? O que vem a ser modos de presença nos fenômenos estéticos? Na verdade, esse é o título, né, do meu atual projeto de produtividade em pesquisa junto ao CNPq, e, na verdade, é uma proposta de compreensão, né, dos fenômenos estéticos, sobre a qual eu venho trabalhando já há vários anos, e tudo indica que continuarei trabalhando por outros tantos anos, né? Inclusive, ela deu, tudo começou com um artigo que eu publiquei, e, na verdade, redigi antes e estava pensando já nesse assunto um pouco antes, publiquei em 2019, sobre o título de Modos de Presença nas Manifestações Estéticas Contemporâneas. Foi publicado numa coletânea organizada pela Nádia Herrmann e pelo Raimundo Rajobach, pela editora da PUC do Rio Grande do Sul, né, saiu, como eu disse, em 2019, e houve uma certa repercussão desse texto, e eu tive a proposta de uma colega de constituir um grupo de pesquisa sobre esse tema, e esse grupo começou a existir logo depois do início da pandemia, e continua existindo até hoje, e tudo indica que vai continuar existindo, porque é um trabalho que tem sido muito frutífero, né? Porque congrega, além de mim próprio, um colega muito competente e ativo da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Pedro Roussac, e algumas jovens doutoras, né? Que tem feito um trabalho excepcionalmente bom, como a Risa Soares, a Ana Luísa Colli, e a Valéria Morim, e também nós doutorandos, mestrandos e até graduandos, enfim, a gente formou uma equipe e estamos discutindo todos os desdobramentos possíveis dos chamados modos de presença. Aí, de novo, que diabos é isso, né? Então, essa minha apresentação aqui, ela é uma apresentação simplificada de um diagrama bem mais complexo que eu fiz, até para ajudar a explicar, a explanar o que vem a ser, né, os modos de presença. E eu refiz esse diagrama, como eu já disse, simplificando um pouco, tirando um pouco, desbastando, tirando aquilo que não seria essencial para a gente entender qual foi o impacto, né, do nascimento da tragédia na proposta dos modos de presença, né? E, ao final de tudo, eu vou mostrar como que, subjazendo a todas as propostas aí do modo de presença, se encontra, né, a proposição básica do nascimento da tragédia, que é a contraposição entre o elemento apolíneo por um lado e o elemento dionisíaco por outro. E dei um spoiler danado, contei o fim da história, mas, enfim, espero que vocês aproveitem o meio da história também, né? Então, eu vou começar a minha exposição aqui com um simples quadrado, né, com duas diagonais pontilhadas, né, que vão mostrar a utilidade delas depois, daqui a pouquinho, né? Muitas vezes esse tipo de diagrama é conhecido como quadrado semiótico, né? É aquilo em que quatro vértices, né, e a inter-relação entre eles
sugerem, né, a formação de fenômenos complexos, né, a partir de elementos básicos, né, mais simples, né, como os quatro elementos que eu vou começar a sobre os quais eu vou começar a falar agora, né? Então, no vértice de baixo, aqui do meu lado esquerdo, né, eu propus a existência de um elemento que eu chamei de irrepresentação. Como não é uma palavra dicionarizada, irrepresentação, às vezes eu uso o termo irrepresentável como sinônimo, né? E a minha proposta inicial é que o irrepresentável está intrinsecamente ligado à sonoridade, né? E no sentido de que a sonoridade, especialmente a sonoridade musical, do ponto de vista da sua significatividade, ela é tida como autorreferencial, né? Então, existe toda uma tradição no pensamento, né, da qual faz parte, certamente, aí, o nascimento da tragédia do Nietzsche, mas, antes dele, outros filósofos importantes, e uma referência importante para a filosofia da música é exatamente o Eduard Hanslick, né, no seu famoso livro sobre o belo musical, que ele insiste muito na ideia da sonoridade como autorreferencial, né? Então, eu tenho aqui o primeiro vértice desse quadrado, né, que é a irrepresentação ou o irrepresentável, que, em termos de modo de presença, eu associo à sonoridade. Eu tenho agora, no vértice superior aqui, o que eu chamei, dentro da proposta dos modos de presença, de apresentação, e que está diretamente ligado à visualidade, né? Existem gradações nessa visualidade, né? E uma delas que sempre teve um destaque ao longo da tradição é exatamente a questão da mímese, da imitação, né? E existe também uma passagem da imagem, digamos assim, né, associada à visualidade, a imagem enquanto imitação. Existe a possibilidade da passagem dessa imitação também no próprio objeto que serve de modelo para a imitação. Isso depois eu pretendo deixar posteriormente mais claro, né? Então, eu tenho aqui até agora o irrepresentável associado à sonoridade, a apresentação associada à visualidade. O próximo vértice aqui, né, superior do meu lado direito, é a representação, que eu associo diretamente enquanto modo de presença ao que eu chamo de literalidade. Eu poderia chamar também de textualidade, né? E ela mantém uma vinculação, em princípio, mais forte com a apresentação, mas tem especificidades, né? Quer dizer, basicamente a diferença entre uma imagem e um texto, mas depois isso vai ficar mais claro como se encaixa dentro da proposta dos modos de presença. E, finalmente, o quarto vértice aqui, eu chamei de perpresentação. Num primeiro momento, inclusive no artigo que eu mencionei, apareceu esse quarto vértice aí, apareceu como sobre-representação. Esse termo deu uma discussão muito grande no nosso grupo de pesquisa, porque a sobre-representação ela tinha imediatamente uma conotação um pouco negativa, né, de algo que estava sobrando, né, que estava meio over ali, né? E quando a minha intenção era realmente mostrar que tinha algo para além, que algo que estava para além da representação, da apresentação e até mesmo do irrepresentável, né? Então, eu inventei essa palavra perpresentação, pegando um pouco aí esse prefixo latino, que significa a completude, né? Então, quando
existe uma, quando a apresentação de algo ela se mostra por completo, se valendo de todos os média, né? Do média sonoro, do média visual, do média textual, né? Eu chamo de perpresentação, que tem a ver, né, assim, fenomenicamente, com o que eu chamo de polimedialidade, né? Isso depois, tudo isso vai ficar mais claro um pouco, e aí vocês, todos os leitores aí atentos do Nascimento da Tragédia já podem começar a perceber as conexões, né? Porque eu coloquei entre parênteses aqui, né, que a polimedialidade, num sentido tradicional, é, por exemplo, a tragédia, mais recentemente, em termos da cultura ocidental, a ópera, o oratório, né, como um elemento de transição, até, inclusive, né, entre a tragédia e a ópera, etc. Né? Então, eu tenho aqui já configurados, né, os quatro vértices do meu quadrado, e o próximo passo, na exposição, né, aqui dos modos de presença, seria entender como que esses elementos que estão nos vértices do quadrado se interrelacionam, gerando fenômenos estéticos. Né? Então, essa primeira interrelação eu coloquei como sendo uma passagem da sonoridade para a visualidade, ou, falando na nomenclatura dos modos de presença, uma passagem do irrepresentável ou da irrepresentação para a apresentação. E o fenômeno mais básico, mais elementar associado a essa passagem é a pantomima. A pantomima certamente está muito visceralmente associada, né, à corporeidade, não é? Então, isso é um momento nietzschiano também, talvez menos relacionado com o Nascimento da Tragédia, mais relacionado com aquele texto maravilhoso, aquele ensaio maravilhoso, né, sobre verdade e mentira no sentido extramoral. Como que a corporeidade está associada, né, num primeiro momento, a formas de sonoridade que podem se transpor em elementos visuais. Né? Então, na linguagem dos modos de presença, como que, através da pantomima, o irrepresentável se torna apresentável, ou uma forma de apresentação. Né? Tudo isso que eu estou falando está sujeito depois a gente conversar, e eu vou ter muito prazer em responder, ou pelo menos tentar responder questões aí em relação a tudo isso que eu estou falando. Né? Bom, o próximo elemento de ligação e de inter-relação entre modos de presença específicos é esse elemento que parte da representação, da literalidade, da textualidade em direção à apresentação. Então, existem muitas opções quanto a isso, e a exemplo do que eu fiz em relação à pantomima, no caso dessa inter-relação entre a representação e a apresentação, partindo da representação, eu fui resgatar na teoria da literatura, com uma certa interface aí nos estudos clássicos, o conceito de ekphrase, né? Que é essa figura segundo a qual forma-se algo, forma-se a ekphrase, quando numa obra literária, isso tem uma longa história, mas desde, digamos, meados do século passado, ou talvez no início, para meados do século XX, sempre quando numa obra literária
a descrição, a referência e principalmente a descrição de obras visuais, tem-se uma ekphrase, né? Na verdade, o conceito nos estudos clássicos, ele começou como descrição em geral e acabou adquirindo, né, esse significado de que importa muito diretamente aqui para a proposta dos modos de presença, esse significado de, a partir de um elemento textual, literário, especialmente literário, eu fazer uma referência direta dentro de um elemento visual, né? Como, por exemplo, uma obra de artes plásticas. Né? Então, ekphrase entendida como uma passagem da representação à apresentação. Né? E, continuando com esse percurso aí, né, dessas passagens todas, né, existe um movimento contrário comum, que vai evocar aqui um outro autor da estética, né, que marcou muito aí a estética da segunda metade do século XX, que é o Arthur Danto, com seu conceito de transfiguração do lugar comum. Né. Eu entendo que, nessa ideia, nessa proposta do Danto de transfiguração do lugar comum, o que acontece é um movimento inverso ao da ekphrase, no sentido de que, partindo-se da visualidade, eu chego à literalidade, né? Ou, partindo-se da apresentação, eu chego numa representação. Isso a gente pode deixar também para detalhar um pouco melhor no momento aí da nossa conversa, do nosso debate, né? Seguindo, então, eu tenho de novo aqui, né, a passagem do irrepresentável para a apresentação, mas agora com sentido inverso, partindo-se da apresentação, mais especificamente, de como que os objetos da vida cotidiana se mostram a nós enquanto elementos apresentáveis, né? E também imagéticos, não só imagéticos, mas também imagéticos, e atingem o momento da sonoridade, da irrepresentação. Né? Então, eu lembrei, existem, de novo, muitos exemplos possíveis sobre isso, mas eu me lembrei especialmente de um deles, que é a proposta do Pierre Schaeffer, que, no final dos anos 40, início dos anos 50, na França, propôs a música concreta como uma forma de composição absolutamente não convencional, não tradicional, em que a sonoridade é obtida a partir de sons ambientes, sons oriundos de objetos específicos, né? Como, por exemplo, de uma locomotiva, ou, por exemplo, de panelas batendo, ou de, enfim, quaisquer coisas aí que se apresentam a nós, né, como parte da nossa vivência cotidiana, enquanto potenciais fontes sonoras para formas de composição, realmente, né? Que, no caso da música concreta, são sons gravados, né, e que são compostos depois em laboratório, né, fazendo emendas, fazendo cortes, emendas e fusões e coisas que tais. Né? Mas as possibilidades de inter-relação, e aqui, eu repito, seriam só exemplos, né, elas continuam. Agora, eu tenho a possibilidade também de fazer inter-relações diagonais. Né? Por exemplo, o irrepresentável se associa à representação na forma de canção. Aliás, esse é um momento
muito importante do nascimento da tragédia, sobre qual, aliás, o Henri Barnett escreveu muito lindamente, né, no seu livro Espelho Musical do Mundo, né? E dentro da proposta dos modos de presença, eu entendo a canção como uma forma de se partir da sonoridade irrepresentável para se atingir a literalidade representável, né? E isso no que a canção, não é qualquer canção, né? É aquilo que no Nascimento da Tragédia o Nietzsche fala, né? Usa exatamente essa expressão que serviu de título para o livro do Henri, né? A canção como espelho musical do mundo, né? Então, dentro da minha proposta, isso seria um modo de se partir do irrepresentável para se atingir a representação. Mas essa diagonal aí, ela é muito rica, e eu tenho mais alguns exemplos, né? Mais dois exemplos, para ser mais exato. Existe a possibilidade do sentido contrário também, exemplo das duas outras inter-relações que a gente já viu. Existe a possibilidade de se partir da literalidade para se atingir a sonoridade, né? Isso ocorre mediante esse conceito da música programática, né? O que é música programática? Existe até hoje uma discussão entre os musicólogos, né? Sobre, no sentido de definir exatamente o que é a música programática, né? Mas a definição que é mais aceita é aquela forma de música em que a sonoridade pura, ou seja, o irrepresentável, né, na sua forma mais pura, é atingido a partir da inspiração de um elemento textual, não é? Então, a gente tem uma gama enorme de possibilidades aí da música programática, né? Talvez as mais conhecidas, digamos assim, da segunda metade do século XIX em diante, tenham se tornado, né, os poemas sinfônicos, né? Aliás, já que nós estamos num evento aqui comemorativo aos 150 anos do Nascimento da Tragédia, um excelente exemplo, né, de música programática e de poema sinfônico também, né, é o Assim Falou Zaratustra, né, Also Sprach Zarathustra, do Richard Strauss. Né? Então, veja bem como é possível, né, haver, existe quase uma simetria, né, no caso da canção, eu parto da sonoridade para chegar na literalidade. No caso da música programática, eu parto da literalidade para chegar no irrepresentável ou na sonoridade, né? Mas eu tenho ainda, talvez, o mais problemático sobre o qual eu estou pensando ainda, né? E para isso, até agora, o autor que tem mais me ajudado é o Theodor Adorno, que é essa forma de inter-relação que, em princípio, eu estou colocando como recíproca entre a irrepresentação e a representação, que eu estou dando um nome assim, abreviado, de poesia pós-Auschwitz. Isso, né, os leitores de Adorno certamente já localizaram aí, né, o seu famoso texto, né, em que ele diz que escrever um poema após Auschwitz é algo bárbaro e coisas que tais, ou até mesmo a dialética negativa, né, em que Adorno diz que toda a cultura, inclusive a sua urgente crítica, depois de Auschwitz, é lixo, né? Então, eu coloco toda essa contundente posição de Adorno, do ponto de vista da filosofia da cultura, eu procuro inserir ela no esquema dos modos de presença como uma forma de interrelacionamento entre o irrepresentável e a representação, né? Bom,
já quase ao fim aqui da minha explanação desse diagrama, eu gostaria de falar rapidamente, né, sobre uma forma de representação com a perpresentação, né, que é o chamado hipertexto, né? O texto é algo que está tradicionalmente ligado à literalidade, né? Agora, o hipertexto, né, que foi definido a partir desse conceito, né, da multimedialidade, ele é ao mesmo tempo texto, sonoridade e imagem, portanto, ele é uma forma, né, de, partindo-se da literalidade, atingir o elemento da perpresentação, né? Mais sobre isso depois a gente pode conversar. E é muito interessante porque, quando eu falei pela primeira vez da perpresentação, eu coloquei, né, como polimedialidade, entre parênteses, tradicional, né, essas formas, digamos, não tecnológicas da polimedialidade, né, a tragédia, a oratória, a ópera, etc., né, mas a gente pode entender como, e agora aqui, menos como forma de interrelação entre a representação e a perpresentação, e mais como inter-relação entre o irrepresentável e a perpresentação, coisas da ordem do que a gente poderia chamar de polimedialidades contemporâneas. São polimedialidades tecnologicamente mediatizadas, né? E para a elucidação dessa passagem aqui, eu conto muito com as reflexões do Wilhelm Flusser, especialmente a partir do conceito forjado por ele de imagens técnicas, né? Detalhes sobre isso a gente poderia deixar também para um segundo momento aí para o debate, né? Antes de encerrar, e agora bem já próximo da reta final da minha exposição, que eu quis que não fosse muito comprida exatamente para a gente ter mais tempo de debater, de conversar, eu queria chamar atenção para algumas características comparativas, né, desses quatro modos, né, do irrepresentável, da representação e da perpresentação. Uma delas, que poderia ser entendida a partir de um eixo que corta, né, o meu quadrado aqui é o meio, e à minha direita, eu poderia dizer que impera a imediatidade. A minha esquerda, desculpem. E à minha direita, a mediatidade. No sentido de que a imagem é algo mais imediato do que o texto, né? Por exemplo, né? Mas pensando sempre também que a irrepresentação é mais imediata do que a perpresentação, que é mais mediata, né? Então, continuando a falar um pouco de características gerais dos modos de presença e de como que eles se diferenciam entre si, eu poderia dizer o seguinte, comparando aqui tudo do meu lado esquerdo, a sonoridade, a representação, eu poderia dizer que ela tem um elemento maior de interioridade, no sentido antropológico mesmo do termo, né? E daqui a pouco, quando eu falar mais explicitamente sobre a conexão aí das categorias do nascimento e da tragédia, eu acho que isso vai ficar, esse elemento da interioridade, da representação, vai ficar mais evidente. E comparativamente, a apresentação é mais exterior, não é? Toda a apresentação é quase que uma forma de extroversão, né? E a irrepresentação tem um elemento forte de introversão. E, finalmente, né, eu vou falar em que medida, né, vou revelar plenamente, porque algumas
pistas já foram dadas nesse sentido. Finalmente, eu vou falar mais plenamente de como que o esquema do nascimento da tragédia, especialmente a contraposição entre o dionisíaco e o apolíneo, presidem esse esquema, ou não sei se presidir é a melhor palavra, mas eu poderia dizer, talvez com mais acuidade, que na base da inspiração que eu tive para propor esse esquema, sempre esteve a contraposição do nascimento da tragédia entre o dionisíaco e o apolíneo. Então, certamente, todo mundo vai lembrar, né, que o dionisíaco, no nascimento da tragédia, ele tem a ver, antes de tudo, com a sonoridade, não é mesmo? Agora, portanto, com o irrepresentável, né? Mas eu ainda proponho, com uma disposição ao diálogo e à discussão sobre isso, proponho que a perpresentação mais autêntica que se pode obter, ela é tributária de um elemento dionisíaco também, né? Por outro lado, né, fica tranquilo a gente entender que a apresentação, né, ela é apolínea, né, até porque o Nietzsche, no nascimento da tragédia, assim como ele associa o dionisíaco diretamente à sonoridade, ele associa o apolíneo diretamente à visualidade e ao elemento imagético, né? Mas também a representação, e isso está no nascimento da tragédia também, a representação, ela é uma espécie de desdobramento do apolíneo, né? Eu me lembro, para dizer isso, né, e a primeira vez que eu pensei nesses termos, eu estava lembrando da passagem em que o Nietzsche fala no Nascimento da Tragédia, né, do epos, que é uma forma literária, antes de tudo, como uma expressão de visualidade, né? Portanto, uma expressão apolínea, não é mesmo? E, então, basicamente, né, coloco, na verdade, em cada articulação desse diagrama que eu procurei explicar aqui para vocês, em cada pequena articulação, em cada detalhe, sempre esteve presente, né, a inspiração nietzschiana do nascimento da tragédia. Embora, como vocês possam ter percebido também, outros autores, né, como o Danto, o Flusser, o Adorno, né, que são, aliás, autores os quais, ao longo da minha carreira acadêmica, eu sempre li, e sobre os quais eu sempre escrevi, publiquei, etc., né? Mas eu diria o seguinte, que se nenhum deles talvez tenha inspirado o meu esquema dos modos de presença de um modo tão completo, né, e tão profundo também, quanto o Nietzsche do Nascimento da Tragédia. Então, com isso, eu termino essa etapa aqui da nossa conversa de hoje. Eu peço, então, para o Vinícius, pode tirar... interromper o compartilhamento aqui. Perfeito. A gente fica até sem palavras, né, Rodrigo? Porque é de uma complexidade tão impressionante, né, a tua apresentação, e, ao mesmo tempo, isso, não sei se é a palavra correta, né, mas para um esquema dessa complexidade, não é?
assentar sobre esse esquema justamente princípios estéticos que nasceram no Nascimento da Tragédia é realmente assim, uma possibilidade de uma abertura, né, para uma discussão que eu espero que você tenha paciência e tempo agora para aguentar, né, porque eu tenho aqui uma meia dúzia de questões para fazer, né? Que ótimo. E vou abusar da prerrogativa de mediador, né? Uhum. Mas é o Henrique Juvenal, que já mandou, eu vou obviamente respeitar aqui a ordem de apresentações no chat, de perguntas, faz uma pergunta bem clássica. E antes de entrar, portanto, no esquema, eu vou abrir essa pergunta clássica para você. Vinícius colocou na tela aí. Qual o impacto da poética de Aristóteles, o conceito de catarse, que você conhece como poucos, né, no nascimento da tragédia? Então, é uma pergunta clássica que foge um pouco da sua apresentação, mas eu queria que você ficasse à vontade para respondê-la em primeiro lugar. Na verdade, na concepção inicial, me parece um estímulo para algum desenvolvimento ulterior, né, do meu esquema aí sobre os modos de presença, mas eu devo, embora a questão que aparece mais claramente no modo como eu pensei primeiramente o esquema, associada a Aristóteles, é a discussão que, na verdade, começa com Platão sobre a mímesis, né? Então, se eu fosse, para falar a verdade, vou ter uma resposta pronta para dar sobre isso, mas se eu fosse começar a pensar sobre isso agora, eu começaria pensando sobre a relação possível da mímese com a catarse, né? No sentido de que o Aristóteles coloca... quer dizer, no caso da tragédia, que para ele é a forma mais perfeita de mímese que existe, né? Como geradora do elemento catártico, né? Então, eu teria que pensar um pouco nesse sentido, né? Me parece que, sei lá, eu vou, talvez posso tentar avançar uma resposta provisória, que me parece que, dentro desse esquema, certamente a catarse ela estaria em algum lugar na inter-relação do irrepresentável com a perpresentação, né? Mas eu teria que pensar um pouco mais sobre isso, né? Porque a catarse ela vai atingir o cerne daquilo que eu chamei de perpresentação, né? Que é muito bem representado, em termos tradicionais, pela tragédia grega, né? Mas, no momento, eu não arriscaria muito mais do que isso, não. Bem, Henrique, eu acho que você vai ter... Eu noto que você tem acompanhado desde ontem as mesas todas. Talvez você tenha a ocasião de retomar essa questão em alguma conferência durante a semana, né? Não me cabe aqui, obviamente, comentar essa questão. O Rodrigo tá aqui na condição de convidado especial. Eu poderia também sugerir algumas coisas, mas eu vou deixar que você formule essa questão para, enfim, para talvez um outro convidado, porque eu imagino que esse assunto, sendo clássico, né, sendo uma questão realmente muito central no livro, bom, parece que a internet dele, inclusive, caiu. Ele nos informa aqui no chat. Mas o Rodrigo comentou brevemente, Henrique, mas não quis avançar muito na questão. E eu estava respondendo a você aqui, dizendo que talvez você possa aguardar talvez uma conferência onde essa questão se apresente, assim, de modo mais presente, como é o caso da conferência do Rodrigo, né? Para talvez reformular essa pergunta para um outro colega, né? Eu, infelizmente, agora eu fiquei assim perdido, porque o último slide completo, que estava com todo o esquema pronto,
A minha questão nasceria muito da visualidade dele agora. Eu posso voltar com ela, posso voltar ver? Aqui, compartilhar, só um instante. Mesmo quando está todo fechado, né, ali, com todos os elementos ali apresentados, eu queria, se eu puder rever, seria muito bom. Esse, exatamente. Uhum. O que me chamou a atenção, quer dizer, é impressionante, Rodrigo, assim, a capacidade de articulação que você faz a partir de referenciais assim, aparentemente muito complexos, mas que vão se revelando à medida que você vai apresentando, né? E a coisa vai ganhando uma claridade no final, que no início o espectador duvida que você vai chegar numa síntese ali, né? Eu acho que você já deve ter ouvido isso por aí. Uhum, com certeza. Agora, tem uma coisa formidável, quer dizer, eu tenho aqui, pessoalmente, uma oportunidade única e eu vou aproveitar um pouco dela. Fique à vontade. Que é o seguinte, eu abri aqui a nova tradução do Nascimento, feita pelo Paulo César de Souza, em 2020, ele retraduziu, né, o Jacó já tinha traduzido e depois o Paulo retraduziu a tragédia, foi publicado pela Companhia das Letras também. E aqui na sessão 6, é a sessão que praticamente sustenta o livro que você acaba de gentilmente citar, a gente lê o seguinte, eu cito Nietzsche. Mas o que é a canção popular em contraste com a poesia épica totalmente apolínea? Ele mesmo responde, não é senão o perene vestígio de uma união do apolíneo com o dionisíaco. Sua enorme disseminação por todos os povos, que crescem frutos sempre novos, evidencia como é forte esse duplo impulso artístico da natureza, que deixa seus traços na canção popular de maneira semelhante. Aqui os movimentos orgiásticos de um povo se eternizam em sua música. E aí, bem, ele diz assim para finalizar, seria possível demonstrar historicamente, diz Nietzsche, que todo o período rico em canções populares foi fortemente agitado por correntes dionisíacas, as quais sempre devemos considerar o fundamento e pressuposto da canção popular. E, bem, no diagrama, quer dizer, na apresentação, a gente vê a canção ali, abaixo da linha verde, estritamente ligada à irrepresentação, né? Uhum. A caminho da literalidade, né? Mas ali na linha que você traça, pertencendo ao universo dionisíaco, né? E aí você disse em algum momento da sua fala que não é qualquer canção, né, que a gente pode tomar como exemplo aí. E aí eu vou pegar essa deixa aí, sensacional, porque, se eu entendo bem, eu queria que você... ela não estaria... E aí, bom, talvez a canção que Nietzsche se refira, talvez seja... É um pouco difícil de separar, essa é a tese do livro, né? É um pouco difícil de separar essa canção popular que Nietzsche cita, porque ele usa realmente a expressão, você sabe, Volkslied, quer dizer... É a canção realmente, é a poesia popular cantada, né? Embora eventualmente de origem profana, ainda ligada a um período mais medieval, talvez, ou ele pensasse até mesmo na poesia provençal, na poesia ocitânica. Enfim, ele dá vários exemplos, ele menciona até o carnaval, tudo isso a gente sabe. Uhum. Vi um pouco sobre isso, quer dizer, a canção no diagrama, ela não precisava subir um pouco ali e ficar entre o dionisíaco e o apolíneo? Ou você acha que ela ainda tem essa dimensão de autonomia sonora que a deixa mais próxima da irrepresentação do que da literalidade? Uhum. Entende o que eu quero dizer? Entendi. Não, é uma excelente questão. Uhum. Com certeza. Excelente questão.
Na verdade, o seguinte, a direção das setinhas aí é importante, porque, de um modo geral, o ponto de onde o movimento parte denota aquilo, o momento de maior fundamentalidade, digamos assim, do movimento, né? Então, quer dizer, em qualquer momento que eu pusesse ali, em qualquer posição em que eu pudesse mudar, modificar um pouquinho ali a altura, né, da canção, o importante dentro do meu esquema é que a canção é algo que parte da irrepresentação, né? E para atingir a representação, né? E aí entra esse elemento sobre o qual você perguntou, de uma certa hierarquia, digamos assim, né? Quando eu falei, não é qualquer canção, né? Tem que ser o espelho musical do mundo, né? E por que isso? Porque, bom, basta ligar o rádio ou mais modernamente uma plataforma de áudio, de streaming de áudio, e para ver as top trends, né? Que você vê que a maioria esmagadora do que aparece ali como canção, não dá para a gente dizer que seja espelho musical do mundo, não é mesmo? Então, nesse sentido, quer dizer que existe uma forma de canção específica, e aí a gente pode estar falando de uma infinidade de fórmulas possíveis, mas existe uma forma de canção que atinge esse patamar, digamos, de espelho musical do mundo, né? E eu não sei, quer dizer, você entende até mais desse assunto do que eu, não é? Mas, do ponto de vista aí do meu esquema dos modos de presença, no caso da canção, é mais importante a sua origem dionisíaca e a sua chegada num porto apolíneo. Isso é mais importante do que ela ser uma espécie de síntese perfeita entre Apolo e Dionísio, percebe? Quer dizer, é como eu enxergo um pouco assim, essa questão. Mas eu entendi, enfim, eu acho que o seu questionamento, inclusive vindo de quem vem, né, de você como um grande conhecedor do nascimento da tragédia, é mais do que isso, como alguém que propôs, né, esse tema da canção como fulcro, né, de uma reflexão muito profunda, né, sobre a cultura contemporânea, inclusive brasileira, né, é algo para eu pensar, mas em princípio eu te diria isso, né, que a origem, no caso da canção, a origem a origem dionisíaco / irrepresentável e a chegada apolínea / representável já seria assim, um indicador suficientemente forte para isso que deveria ser a canção como espelho musical do mundo. Mas, eu certamente, a nossa conversa... Quer dizer, sem mencionar, você acaba referendando uma hipótese bastante interessante do livro, que é a origem da canção na melodia mais recuada, né? Que é justamente o irrepresentável, né? Isso não deixou de me inspirar, certamente. Bom, eu vou continuar um pouquinho depois, mas antes eu peço para o Vinícius colocar a pergunta da Sara Nojosa na tela, por favor. Uhum.
Boa tarde, professor Rodrigo. Poderia comentar sobre as imagens técnicas de Flusser citado no quadrado semiótico apresentado? Sim. No meu esquema mais amplo, menos voltado para essa exposição e para a conexão com o nascimento da tragédia, eu inclusive faço uma distinção entre dois tipos de imagens técnicas, né, que é o conceito central do Flusser e, no meu entender, é talvez a contribuição principal do Flusser aí para a filosofia contemporânea dos média, né? Esses dois momentos das imagens técnicas, eles acontecem em duas inter-relações diferentes entre modos de presença. A primeira e a mais básica delas é aquela que eu chamei de polimedialidades contemporâneas, né? Porque para essas polimedialidades contemporâneas, o conceito de imagem técnica do Flusser é muito importante, até porque no seu livro No Universo das Imagens Técnicas, no capítulo final, que é muito sugestivo, né, chamado Música de Câmara, o Flusser diz o seguinte, que a digitalização dos média, ela acabou ocasionando uma confluência dos média, por exemplo, imagético e sonoro, que tradicionalmente não existia, né? Em Schopenhauer a gente vê essa a divisão, aliás, o Flusser se refere nominalmente ao Schopenhauer, um autor ao qual o Flusser não se refere, mas que a gente poderia citar também, para trazer para essa discussão, o Rousseau, né, no ensaio sobre a origem das línguas, né, o próprio Nietzsche, né, na distinção entre o dionisíaco e o apolíneo, né, e o Flusser fala, então, da forma acabada das imagens técnicas, associada diretamente ao processo de digitalização dos média, ele fala como uma confluência. Então, é um momento em que o irrepresentável tende a se tornar perpresentação, né? Então, essa é a conexão mais direta e mais fundamental, né, da filosofia dos média do Flusser com a minha proposta dos modos de presença. Mas existe uma outra lateral, que, aliás, é literalmente lateral também, porque ela associa de um modo alternativo o irrepresentável com a apresentação, que ela está ligada aos modos como a sonoridade, por intervenção da tecnologia, pode hoje ser transmutada em elementos apresentativos, né? Mas essa é uma parte que é menos, vamos dizer, já investigada da minha pesquisa, né? O que é mais digerido por mim e nas discussões do grupo, né, tem a ver mais diretamente com essa inter-relação entre o irrepresentável e a perpresentação. Eu não sei se eu respondi a sua questão, mas a resposta é por aí. Eu ficaria, então, até com isso que eu chamo de imagens técnicas 1 dentro do meu esquema, que é isso, né? Como que, partindo-se da sonoridade, do irrepresentável enquanto sonoridade, eu atinjo a perpresentação, sendo que as imagens técnicas são quase que o elemento de ligação, e principalmente a última concepção do Flusser de imagens técnicas, que já é permeada pelo processo de digitalização dos média, né? O Henrique Juvenal formulou uma segunda questão aqui, eu não sei se está bem clara, vamos pedir para o Vinícius colocar em tela, por favor. Qual o substrato desses fluxos,
no nascimento da tragédia. Não especifica bem de que fluxo... Eu não entendi que fluxos seriam esses. Eu também não. Talvez, Henrique, você precise formular um pouco melhor. Enquanto você formula aí no chat, eu vou aproveitar, eu acho até que eu já tenho um pouco do esquema na cabeça, que não precisa colocar na tela. Se você quiser, está fácil pôr aqui também. Ah, sim, pode ser para quem está assistindo, talvez perceber melhor um outro ponto interessantíssimo. É curioso, né? Porque quando você começa a falar, a gente fica assim, puxa, o Rodrigo foi para a matemática do negócio agora, né? Onde é que isso vai parar, né? E, no entanto, isso que parece um esquema muito duro, muito rígido, está em movimento, né? Tem uma coisa concreta aí, mas tem uma coisa que se movimenta no diagrama todo, né? E um desses elementos que se movimenta é na área central, eu queria falar um pouco sobre isso, da irrepresentação, né, da sonoridade da canção em direção à literalidade. A poesia, no entanto, pós-Auschwitz, ela segue duas direções, né? Uhum. Ali no seu diagrama. E te pedi para comentar assim, um pouco, se você quiser, puder também, se eu estou exagerando em pensar que talvez numa... Eu sei que você também não tem nenhum tipo de tabu em relação a isso, de estender, digamos assim, o substrato crítico do Nascimento da Tragédia e todo seu trabalho com a estética, de trazer isso um pouco para o material brasileiro, não apenas musical, mas para o material artístico brasileiro como um todo. Uhum. Nesse movimento que a poesia pós-Auschwitz faz, e suponho eu que você, como eu, também considere que a canção atingiu no Brasil essa inter-relação riquíssima com a poesia culta, né? Que, por sua própria natureza, tem aí a responsabilidade, a probidade de ser uma poesia comprometida também com os ditames do que Adorno sugeria que a poesia deveria ser pós-Auschwitz, né? Quer dizer, um compromisso crítico inadiável aí. Como é que você correlacionaria essa canção avançada que se posiciona muitas vezes no Brasil, né, como, às vezes, em alguns momentos, ela foi, inclusive, um dos pontos altos da crítica, né? Uhum. A crítica do Estado, da crítica do funcionamento, enfim, das relações econômicas no país e tudo. Você acha que ela ocupa uma função, talvez... Que tem alguma paridade com essa responsabilidade da poesia pós-Auschwitz, tal como Adorno a compreendia, ou é um pouco de exagero isso? Uhum, uhum. Nossa, é uma excelente questão, né? E eu acho que isso certamente tem muito a ver com a sua própria pesquisa, mas que não é de modo algum estranho, né, ao espírito, né, do que eu próprio tenho pesquisado, né? Então, vamos entender, eu vou tentar falar duas palavras o mais sintético possível, o mais sinteticamente possível, sobre o que viria a ser a poesia pós-Auschwitz, né? Bom, quando o Adorno falou, se não me engano, em 59, final da década de 50, não, ou na década, ou acho que talvez até no início, eu não lembro exatamente o ano, acho que talvez tenha sido bem no comecinho da década de 50, né, que escrever um poema após Auschwitz seria algo bárbaro, houve uma gritadeira geral e queriam jogar pedra no Adorno, como assim e tal, a poesia é mais útil do que nunca, né, nesse contexto, etc., né, e... Quer dizer, eu acho que as pessoas tomaram certamente, muito literalmente, né, o que o Adorno falou acerca, né, da escritura de poemas depois da experiência dos campos de extermínio, nazistas, etc., né? E o caráter, digamos assim, até mesmo, até quase autoirônico, mas assim, não no sentido assim, de perversidade, né, mas
no sentido de se implicar a si próprio na formulação do que deveria ser feito da maneira correta, o Adorno ele retomou essa formulação, né, da dificuldade de toda a cultura, né, porque a cultura, tradicionalmente, ela tinha em vista uma emancipação da humanidade, né, desde da grande arte burguesa, né, e passando por outras modalidades também, e tudo, com exceção do que o Adorno incluía aí no rol da indústria cultural, mas, enfim, isso seria outra discussão, né? Mas a cultura no sentido mais espontâneo, né? Mais, né? Delicado, etc., né? Tudo isso não poderia ficar alheio ao que foi Auschwitz como um símbolo, como um emblema, né, de toda a crueldade humana, inclusive simbolizando, né, todas as outras grandes crueldades perpetradas aí ao longo da história pela humanidade, né? Mas ao longo de, sei lá, mais de 10 anos, ele foi recolocando essa mesma proposta, né, da dificuldade que a cultura encontra depois de uma experiência como a dos campos de extermínio nazistas, e eu acho que a expressão mais próxima do sentido que ele quis dar desde o início é quando ele é essa da dialética negativa, né? Toda cultura, inclusive a sua urgente crítica, depois de Auschwitz, é lixo. Então, quer dizer, ele está fazendo crítica da cultura. Então, ele está dizendo o seguinte, que o próprio, não apenas aqueles que fazem a cultura, os sujeitos da cultura, mas os críticos da cultura, têm que estar cientes, têm que estar conscientes da problemática de seguir vivendo e tocando os seus projetos, etc., depois da catástrofe aí, como... para usar uma expressão que o Adorno usou num texto aí da década de 40, né? Depois da catástrofe natural da sociedade. Né? Bom, então, feito esse introito, né? A gente poderia pegar a canção popular brasileira, enfim, antes de tudo, como um corpus, né? Dentro do qual existem peças, assim, de altíssima qualidade, né? Mas existe também, quer dizer, dentro desse corpus existem momentos, né, que se destacam, né, e que atingem, não apenas atingem esse patamar, né, do espelho musical do mundo, mas funcionam um pouco como tentativas de dizer o indizível, vamos dizer assim, né? Que é uma expressão que tem a ver com o que o Adorno disse sobre a obra do Benjamin, que ele colocou como uma meta para o seu próprio pensamento, né? Então, eu me lembro, por exemplo, né, o que está vindo à minha mente assim, com mais força, né, não é o único exemplo, e eu não sou um conhecedor tão grande, por exemplo, do cancioneiro brasileiro como você é, Henri, mas até tomando como base, né, a pesquisa de um nosso jovem colega, né, o Pedro Duarte, né, sobre o tropicalismo, né? A análise que ele faz das canções, né, do disco que leva esse nome, né, de Tropicália, né, mostrando como que existe, quer dizer, aquele esforço de expressão mesmo de uma situação assim, que beirava o indizível do ponto de vista da sua crueldade, né, da sua, enfim, da sua perversidade, né, mas, enfim,
mas é alguma coisa para se pensar, e eu deveria, talvez, para te responder melhor, né? Eu me referi mais enfaticamente aí ao tropicalismo, porque o tropicalismo ele tem um significado de síntese, né? Entre o popular, o erudito, né? o humor e o terror, enfim. Então, ele chega mais perto, né, desse dizer poeticamente o indizível, né, em termos de canção popular, do que outros momentos, mas certamente há outros momentos, né, importantes que poderiam ser resgatados. Né? Perfeito, Rodrigo. Muito bom. Olha, a gente está com poucos minutos, assim, dentro do nosso combinado, né? E se você tiver ainda paciência para uma última questão, o Pedro... Certamente, né? Claro. O Pedro tem uma questão que eu peço que o Vinícius coloque em tela, por favor. O senhor poderia comentar como funcionaria a relação entre alegoria e símbolo, e mesmo o da metáfora? Haveria um modo de deslocamento que operariam nesses modos de presença? Depois ele faz um complemento. Como funcionaria no esquema apresentado? Não sei se está claro para você. Vou te pedir, Vinícius, para voltar à primeira parte da questão, para eu me interar. Também. Obrigado. Essa questão, quer dizer, certamente toda a discussão, né, sobre alegoria e símbolo, né, que vem do Goethe, e que tem um ponto muito alto aí, né, na origem do drama barroco alemão do Benjamin, né, certamente pode vir a ter um lugar dentro do meu esquema. Mas eu tenho que confessar que eu até o momento não teria muito como avançar, não. Talvez a alegoria, lembrando, né, que a distinção entre alegoria e símbolo tem a ver com o fato de que no símbolo, você tem uma espécie de denotação, né, entre o símbolo e o que é simbolizado, né? E na alegoria, a alegoria ela se aproxima mais, quer dizer, dentro do meu esquema, a alegoria ela se aproximaria mais do elemento do irrepresentável, na verdade, né? Porque a alegoria você tem, quer dizer, o símbolo ele é, digamos, de cima para baixo, por assim dizer, e a alegoria é de baixo para cima, né? No sentido que, no caso da alegoria, você tem o objeto e procura por um conceito, né? Isso me evoca um pouco mais o elemento do irrepresentável, né? Sendo que talvez o símbolo tivesse mais um pertencimento maior ao elemento da representação, né? Mas isso ainda é pouco, né? Isso seria talvez um início de conversa, né? A exemplo do modo como eu respondi a primeira questão sobre a catarse, né? Eu no momento eu saberia talvez apenas como começar isso, mas não como desenvolver a reflexão. Espero não ter te frustrado muito, Pedro. Não, de todo modo, quer dizer, a generosidade de você compartilhar conosco o início, né, o início de caminho, assim, de pesquisa, é realmente um prazer enorme, assim. Eu espero não ter monopolizado as questões, assim, para os meus interesses, mas você que me levou para essas questões todas sobre a canção e o Brasil. Fico satisfeito. Eu acho que, enfim, tudo dentro desse meu esquema está em discussão, inclusive
quando nós iniciamos os trabalhos do grupo de pesquisa, eu falei, gente, olha, inclusive muitos dos discentes que participam do grupo, quase todos, me parece, atualmente, são meus orientandos, mestrandos, doutorandos, ou até mesmo graduandos, né? Eu falei, gente, olha, esqueçam que eu sou o orientador de vocês. Se vocês tiverem questões duras para colocar a respeito do que eu estou propondo, fiquem à vontade. A amizade vai ser a mesma, né? Porque, na verdade, esse esquema que eu proponho, ele tem a finalidade de esclarecer algumas coisas, mas o modo como ele está colocado até o presente ainda tem muito o caráter de um começo de conversa, né? De modo que todas as questões em relação a ele são bem-vindas. Assim, nesse sentido, eu não acho que exista questão menos pertinente. Tem questões que talvez vão me pegar mais despreparado, né? Mas não tem a ver exatamente com a pertinência das questões. Eu acho que quaisquer questões em relação a esse esquema são pertinentes. Muito bem, Rodrigo. Hernani está agradecendo. Hernani organiza junto comigo esse evento, agradece aqui no chat. Ah, um super abraço para o querido amigo Hernani. Aí está o agradecimento oficializado na tela. Uhum. Legal. Então, eu também reitero super o super abraço para ele. Rodrigo, é mais um instante dessa nossa interlocução de longa data, então é um prazer enorme, né, ter essa possibilidade de conversar com você sempre e de acompanhar o que você vai fazendo ao longo dos anos, né, cada vez com mais refino e profundidade. Realmente um prazer poder ter esse diálogo aberto com você. Agradeço imensamente sua presença aqui, quer dizer, está provado que aquela conversa de outsider não tinha nada a ver com a história, né? Não deixa de ser verdadeiro, só que, enfim, eu espero ter contribuído para mostrar, digamos assim, um reflexo tardio da proposta do Nietzsche no Nascimento da Tragédia, né? Aqui nesse quadrante do globo, né? Esquecido, né? Pois como se diz em alemão, Gottverlassen, né? Esquecido por Deus. Por Deus. Perfeito. Muito bom, Rodrigo. Prazer, viu? Olha, e mais uma vez, meus parabéns aí pela organização do evento, né? Parece que o Hernani participa também da organização, né? Junto com você. Então, meus parabéns também a ele, né? Além de você. E eu estou muito triste de não poder participar das outras discussões, mas realmente essa semana está muito, muito apertada, né? Agora, no final da semana, eu vou pro GT de estética e só tenho poucos dias para acabar de alinhavar minha participação, além de das aulas e orientações e tudo mais. Então, infelizmente, eu estou assim, muito triste, mas as coisas vão ficar disponíveis depois no YouTube, não vão? No canal da universidade mesmo. Perfeito, perfeito. Então, eu vou me inteirar depois da... Porque eu fiquei babando, realmente, quando eu vi a programação. Está muito bacana mesmo. Parabéns. Depois eu mando os links para você. E para quem está assistindo, eu agradeço. A gente volta aqui no mesmo canal, hoje ainda, às 19 horas, para uma mesa com os professores Wander e Ricardo Dallavecchia. Então, a gente se vê mais tarde. Ah, excelente, ok. Abração, super abraço, então. Obrigado. Muito. Um grande abraço.